A verdadeira fé não pode existir, nem você pode reivindicar cura para seu corpo até que você saiba que Deus quer curar você. Deus quer curar você. Esta é uma grande realidade bíblica. O Senhor tem a cura que você necessita, assim como também o Senhor tem a solução para o seu problema. Mas para receber a sua bênção, faz-se necessário que você permaneça firme na fé e que não desista de perseverar orando para receber a bênção que você tanto precisa. A cura divina é para você, a bênção é para você, a vitória é para a sua vida também. Mas como você pode saber disso? Leia a vontade de Deus revelada na Bíblia.